Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o Santander. Aumenta a limite dos seus clientes em 10% devido à pandemia do coronavírus. Até isso chegou no Santander. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Gente, vocês devem está observando na TV nas mídias o Santander divulgar, né, que se você entrar em uma agência do Santander e não receber um cumprimento, né, de aperto de mão ou até mesmo um beijinho do seu gerente é devido à pandemia do coronavírus. Para se proteger, então estamos dando aquele soquinho, aquele aperto com o ombro, né? Essa é a nossa atitude aí para se proteger, logicamente, do coronavírus. E o Santander já anunciou, né? Já fizemos um vídeo mostrando sobre esse assunto que é dar o prazo junto com os cinco maiores bancos em boletos, até 60 dias para você poder pagar os boletos devido à situação. E agora o Santander dá uma nota mais uma agora, aumentando os limites dos seus clientes em 10% para ajudar as pessoas aí com a economia também junto ao seu cartão. Vamos à nota então do Santander. O Coronavírus Santander aumenta em 10% o limite do cartão de crédito. O Banco Santander está aumentando em 10% o limite do cartão de crédito de seus clientes como medida para minimizar o impacto do novo coronavírus. Todos os clientes, correntes do banco ou não, que estão em dia com as faturas de seus cartões, terão os limites ampliados nos próximos dias. Segundo a instituição, para saber se a alteração já foi feita, basta utilizar o aplicativo de gestão de cartões Santander Way via celular ou tablet. Nesse cenário de incertezas e preocupações, é fundamental zelar pela segurança de todos, dar mais tranquilidade ao cliente, na gestão de suas finanças, afirma Sérgio Rio, presidente de Santander Brasil. O aumento do limite do cartão de crédito, por exemplo, é uma medida que permite jogar para frente o pagamento de algumas despesas que pode fazer a diferença para quem já teve o orçamento afetado pelas mudanças na conjuntura da economia. O banco também está participando da iniciativa de prorrogar por 60 dias o vencimento das parcelas de crédito anunciada Ontem, com base em uma resolução do Conselho Monetário Nacional, por enquanto isso abrangerá algumas linhas de crédito. Como medida interna o banco fará o um adiantamento de 100% do 13º salário de todos os colaboradores. Pois é, que notícia boa para quem tem cartão de crédito, correntista ou não do Santander, vai receber aí um aumento de 10% Pode acontecer até mais que 10%. Em alguns casos aqui no canal já vimos pessoas aí com 2 mil ganhar aí 30 mil, 20 mil. Temos aqui no canal pessoas com free com 120 mil de limite, né? Devido a tudo isso que vem acontecendo. Então, 10% é a regra, mas alguns clientes podem sofrer mais que 10% em alteração de limite devido à pandemia aí do coronavírus. Pessoal, eu espero então que vocês tenham gostado desse vídeo no nosso quadro As Rapidinhas do Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.